Ô, Alex. Falei, cara, ele não vai pagar nada pra nós. Não vai pagar nada pra nós. Galera, ele fez eu levar esse colchão sozinho nas costas. Vou mostrar pra você, ó. É o seguinte, pra quem não tá entendendo nada, galera, eu comecei a trabalhar com o Edson de frete, né? Tô fazendo minhas coisas lá por fora, tudo, mas o YouTube a gente tá trabalhando com frete. E é o seguinte, hoje a gente tá fretando um colchão, mas... Olha como é que eu tô já. Aí. Tô sendo meio que escravizado, galera. Garela. E hoje a gente veio aqui numa cliente pegar algumas coisas. Jeremiah. Eu sei só aquele do Gotham. Jeremiah. Do Gotham. Ah, obrigado. Muito obrigada. A cortina, só que assim, a gente tinha pregado ela, né? Antes ele vir instalar, mas tirando, tá bom. Tá tirando pra ele. Não, eu lavo pra ela, daí fica boa, tá bom? Muito obrigada. Tchau. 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 Obrigado. Cheiro de coisa. Ué, eu tô... Pô, eu não sei se nós não acha. Tô cansado, mano. Uma parte de baixo. Tô cansado já. Hã? Eu tô cansado. Porra, mano, mas começou a trabalhar agora e já tá reclamando. Mas é que você fez eu levar o colchão sozinho. Ah, mano, mas é serviço? Meio que escravidão. Não é escravidão. Serviço normal. Levar um colchão sozinho e é um colchão ainda pesado, mano. É. Mas você vai pagar mais pra nós, não? Ah. Vai pagar mais pra nós, não? Não, né? Não tem como, né? Não? Bom. Não, não, vai lá que nós fecha aqui. O preço do... Acho que nós fecha aqui. Vocês fecham? Aham. Uhum. Tô indo lá. Tá. Eu não boto minha mão para assim. Não, de boa. É que você dirige, né, mano? É, eu tenho dirigido. Ai, meu braço toda hora tá virando, rolando. Não, tô ligado, tem um negocinho no ombro. Ei. Nem percebeu que eu tava gravando. Não? Não. Segura aí. Então, tranquilo. Mano, ele não vai pagar nós o que a gente merece. Vai trabalhar meio de graça, né, gente? E agora o que fazemos? Será que desistimos já? Deixaram sozinho também, pô. É, vai agora. Vamos fazer esse, vamos terminar esse frete, cara. Se ele pagar nós continuamos. Se não pagar, daí, ó. É, galera, é essa coisa. Se não pagar nós, beleza. Mas se não pagar, o que a gente fazer? Tem uns caras aí. Não tomamos um café de manhã? Nada. Não comemos nada. Ó a cara do Alex, cara. Tá suja, né, cara? Mano, agora já é meio-dia, tô morrendo de fome, cara. Tem cansado. Normal. Mano, eu vou gravar escondido, tá bom? É. E deu, né? Cara, dificuldade pra fechar ali. Pô, foi mal, Alex. Tá cansado já? Nada, pô, que isso. Nem cansado, nem com fome. Tamo, não, mas, né? No pique todo. Tamo no pique todo, patrão. É isso aí. É pau. Eu tô cansado mesmo de dirigir. Ah, não, eu sei. É que dirigir cansa, ó, né? Toda hora tem que virar aqui, ó. Pois é, não. Cansa o braço, né? Verdade. Ah. Mas é isso aí, né, mano? Pauleira, pauleira. É pauleira? Agora é? Direita, esquerda? Agora é pra rua Goiás. Agora você vai ter que ir. Mas a senhora sabe ir direto? Eu. Tem que botar no GPS. Tá, vamos ter que botar no GPS. Quer que eu bote aqui? Será que eu boto por aqui? Não, eu boto aqui, eu boto aqui. Vou por aqui ou pra... Vou botar aqui no GPS. Vai comprar um pouco o mortandela? É, de boa. Onde é que é? Boa. Direita, esquerda? É, deixa eu ver aqui. Recentralizar. Direito. Direito, né? É direita, aham. Ô, patrão, a gente vai parar pra almoçar? Não, menino, hoje é só de tarde. Só de tarde. De tarde, né? Mas tarde, o que é tarde? Tarde é o quê? Umas 6 horas? É umas 6:30, né? O horário de pico. 6:30 é o almoço? É o almoço. Daí a janta, nós janta um dia da manhã, porque entendeu? Pá. Senão, 7 horas da manhã a gente já. Senão eu vou ter que estar pagando com despesa de comida? Não, ah, entendi, claro. Ó, outro corrente ali. É, galera, tá fácil não. A fome apertou agora. Né? Meu Deus, terminamos o frete ali, né? O primeiro frete, patrão. Pois é. Obrigado, né? É o primeiro de todos, né? É. Você vai fazer algum intervalo? Vamos dizer que eu sou na vibe.
intervalo nada, mano. Já vamos correr atrás de frente. Tá doido? Porra. Sério? Já é meio-dia, mas nós temos que comer, mano. Ei, vai reto, sabe? Não, mas eu acho que vai reto. Mas eu acho que... Aqui, né? Mas eu acho que nós tínhamos que murçar. Você diz, eu acho? Eu não tô com fome. Não? Não. Tá com fome? Olha, é um pouco, né? Nós não tomamos café, né? Ah, mas também não tomei café. É que eu não... Ó a pizza ali, ó, na mão. Caramba, pizza. Mano, se tiver capinha ali, eu como. Tô com uma fome. Fome é tanto assim? Caramba, velho. Meu Deus do céu. Gamburiu! Ah, vamos lá, vamos lá. Espeta, Gamburiu! Galera, se você... Nossa senhora, aqui. Eu vou botar o cinto nesse seu louco. Caramba, é verdade. Galera, se você tiver alguma doação pra... É Andréia, né? Andréia, né? Bem pra Andréia. Ó. Esse vídeo vai ser depois do vídeo do Edson ali, galera. Mas, né? Falando sério. Se tiver alguma doação, tipo utensílios domésticos, um armarinho, uma coisinha não muito zoada, né? Que você possa doar. A gente vai na sua casa. Ó, uma... Olha! Uma cadeira. Numa... Escada. Escada. Vamos catar? Ué, do cara. Acho que é dele, né? Acho que é dele, né? Nossa, imagina, já ia ele catar. Ele tá podando ali, ó. Ele tá podando. Ah, vamos pedir pra ele. Não, mas ele tá podando. Não, é o trabalho. É, o trabalho dele é a escada, falou. É. Vou tirar a ferramenta de trabalho dele. Imagina, e dá ruim, né? Ajuda um e prejudica outro. É, não dá. Aí, então, você que não quer ser prejudicado, dê pra nós algum tecido doméstico, alguma coisa pra gente enviar ali pra André. Bom, eu vou ficar filmando, né, mano? Pra descarga de consciência, né? O primeiro rolezão de... De bitrem? Da Grale! Da Grale! Vamos dar um nome desse caminhão? Vamos! Ou deixar a galera nos comentários? Será? Será? É verdade, né? Mas ô galera! Aí, quem sabe a gente não pega a ideia. É verdade, é muito interessante os comentários. Pô, eu leio todos os comentários. É importante, né? Vocês, tipo, nós interagir com vocês nos comentários pra saber também, né? Verdade, vocês estão gostando ou não, né, mano? É! Que é um vídeo totalmente também, aleatório, né? Galera, coloca o nome que você quer que o Edson chame esse caminhão, né? Adeusão! Sei lá, caminhãozão. Gaminhão. E se você quer que a gente coloque um no caminhão, nossa. Ah, turbina. Caralho, turbina, verdade, mano. A turbina ia ficar doida. Mano do céu, ia ficar muito style. Pô, eu tô mó feliz de começar a trabalhar com vocês, olha, galera, né? Dependendo do meu outro trabalho, né? Mas esse aqui é um trabalho que eu gosto muito. Sempre trabalhei de frete, sabia? Toca, olha. Sempre, mano. Eu nem aí teu currículo, né? Você tinha frete. Ó, foi mal, balançou aí, galera. Ó, tem um frete atrás de nós, tá nos seguindo. Ah, não acredito. Tá nos seguindo. Ih, já seguiu. Ih, caralho. Isso é frete de pessoas. Pegar o frete antes. Ei, isso é frete de pessoas. Vamos atrás. É, vamos atrás. Vamos atrás, galera. Nós faz frete de pessoas também. Pô, sabe o que dá pra nós fazer, mano? Ficar atrás de um caminhão do frete, onde é que ele ia, a gente pegar e usurpar ele. Falar, não. Ele fala, mas quanto é que você tá cobrando esse frete? Não, eu tô cobrando 100. Não, verdade, nós cobra assim. Olha ali, ó. Nós cobra 50. Olha a concorrência pesada aí, galera. Maior. Não vou mostrar muito pra não mostrar o telefone. Ah, né? Vai mostrar o telefone, verdade. É pra nós fazer. Ó, agora vai ser Dizzy, filho. Nós vamos ficar na rua. Não é carregar os cavalos, né? Vamos carregar um cavalo. Agora, velho. Será que o cavalo entra? Eu vou ter que abastecer diesel. É aqui nesse posto? É, ué. Abastecer aqui. Meu Deus do céu. Quantos mil de Dizzy? Quanto é que tá o Dizzy aqui, será? Vamos perguntar. Nossa, pai tombou. Eu quebro a asa. Deixa eu ver aqui. Pergunta pro cara ali onde é diesel. S10? É, diesel comum. Pô, tem diesel comum aí? Isso, S10 agora. É muito caro. Quanto é que é S10? Diferença? Eu não enxergo. Quanto é? É. Ah, 459. 459. Pode ser. Vou tacar ele pra... Qual bomba? Aqui na bomba aqui, ó. Ali, naquela lá, ó. Galera, 459 nesse posto aqui, ó. É palha. Pode torar de diesel. Torar. Não, quanto? Tank. Quanto de diesel? 465, tá? 465. Opa, já aumentou, hein? Aumentou o preço. Diminuiu, né? Então é que nós parou. Nós parou, aumentou. Mas tá bom. Mano, bota aquele par. Deixa eu ver quanto que eu tenho aqui. Quanto é que ela deu aí? Ela deu R$80. Mas esse é do nosso salário ali, né? É, nós não vai. Você vai pagar nós? É. Esse aqui é o look que sobrou pra mim hoje. Mas daí pra nós. É. Ah, mano, é, você... Eu vou marcar no caderno. Ah, não, então tá bom, então tá bom. Mas não, cadê o caderno? Marca no caderno, vai final do mês. Cadê o caderno? No final do mês eu pago tudo. Marca aqui, ó. Tem uma caneta? Aqui, ó, a caneta. Tem uma caneta aqui, ó. Na dezena, né? É, não, centena e milhar. Pô, rasguei o papel. Segura aqui, Alex. Não, eu gosto de tudo marcadinho, mano. Marca aí.
Já marca o meu junto, tá bom? Cinco meu dia aí. Pra cada um de vocês. 10 pila tem que pagar, sabe o que que é? Tá, IPVA do caminhão. Entendeu? Aí, na verdade, é 10 pila IPVA, que eu tenho que deixar pro IPVA, mais 5 pila, mano, tem a manutenção também. Aí 5 pila vocês dividem, entendeu? Tá, Alex. 2,50 e você 2,50. 2,50. Ah, tá bom, né? Primeira tá bom, corrida, né? Primeira corrida, né, velho? É, meio dia de trabalho, tá porra, bom. Porra, não, na verdade é um pouco mais de meio dia, mas não ninguém... Vai, né? Quem é que ganha 2,50 tá, aí? Tá, ó, marcado, Jack. Tá marcado. Alex 2,50 e Jack 2,50. Hoje é dia? Hoje é dia 13. 13, pô, mano, valeu, obrigado. 3 de janeiro. Vamos dar, né? Tá, eu vou marcar e deixar aqui então. Fechou? Tá marcado, Alex. Tá marcado. Não podemos perder esse papel. Galera, é isso aí, né? É, seguimos com o trabalho. Com o recibo, entendeu? É o recibo, compra e venda de frete. É, é isso aí. Deixa muito like aí, galera, né? Porque começamos essa série aí nova. Viajando na estrada e fretando. Vamos fretar vamos tudo. Vamos fretar um cavalo no próximo vídeo, hein, galera? É isso aí. Não esquece de se inscrever no canal do Crever. Não esquece de escrever. O canal do Edson aqui vai estar na descrição. Ou vai estar aqui, que eu sempre coloco aqui, ó. E o do Alex também vai estar aqui no cantinho, ó. E o meu, como vocês sabem, né? Eu tenho dois canais. Um que bateu 100 mil, muito obrigado. Eu fico muito agradecido. Não caiu minha ficha ainda. E o outro canal com 93 mil. E vamos pegar mais 100 mil e ter duas placas no YouTube. Pô, é verdade, já vem duas, né? Duas, mano. Que legal, duas. Duas placas. E eu fico por aqui. É nóis. Valeu. E tchau. We only get one life like this.